pessoal, mais um vídeo aqui no canal e hoje estamos aqui na praia de Ponta do Mangue. Iremos fazer aqui um vídeo mostrar toda a movimentação aí nestes últimos dias aí de 2023. Segue o vídeo aí, você que está acompanhando o canal, muito obrigado. Se não é inscrito, se inscreve no canal e deixa seu like. Segue o vídeo, vamos ao vídeo.